Começando aí, o Daniel arranjou dinheiro. Daniel Alves já foi solto? Arranjou. Já, Amadeu, o jogador brasileiro Daniel Alves, que foi condenado na Espanha por estupro, ele já está em liberdade. Essa liberdade provisória que ele tem direito desde a última quarta-feira. Até então não havia conseguido o dinheiro para pagar a fiança, €1 milhão, mais de 5 milhões e meio de reais, mas hoje a defesa depositou esse dinheiro e o Daniel já está em liberdade. A produção separou aí umas imagens do Daniel saindo do presídio. A gente vê aí ele saindo por volta das 16h30, horário de Madrid, 12h30, horário de Brasília. Ele saiu aí ao lado da advogada Inês Guardiola. Tinha um carro esperando para o Daniel. Foi rápido, ele não falou com a imprensa. Ele entrou nesse carro que estava aguardando perto, esse presídio aí, presídio Bryant 2. Ele fica mais ou menos 40 quilômetros de Barcelona. A gente vê essas pessoas aí só frisando que elas não estão protestando contra o caso Daniel, contra a saída do Daniel. Esses protestos no presídio já acontecem há vários dias. Os funcionários do presídio em que o Daniel estava estão pedindo mais segurança depois que uma cozinheira foi assassinada dentro do presídio. Então, é esse o motivo. Então, Daniel, que agora não pode sair da Espanha, provavelmente vai ficar em Barcelona, onde tem uma casa, uma mansão nos arredores de Barcelona. Era vizinho da Shakira, quando a cantora Shakira morava com o jogador espanhol Piqué. Os passaportes, a informação é que os passaportes já foram entregues já na última quinta-feira. Além disso, o Daniel agora ele tem que ficar longe, não pode se aproximar da vítima, não pode tentar falar com ela, não pode nenhum contato. E também, Amadeu, deve se apresentar uma vez por semana ao tribunal em Barcelona, deve se apresentar todas as sextas, a cada sexta-feira, e também já deve ter feito isso, fornecer um telefone para que ele possa ser contactado a qualquer hora. Daniel, que foi condenado a 4 anos e 6 meses de prisão, ele ficou por estupro, ele ficou 14 meses preso. A advogada disse hoje que a vítima do Daniel está indignada e frustrada. A advogada da vítima já disse que vai recorrer dessa liberdade provisória do Daniel, uma liberdade provisória que tem recebido muitas críticas na Espanha. Eu separei aqui a da ex-ministra da Igualdade e contra a Violência de Gênero na Espanha, Ângela Rodrigues. Ela escreveu: o corpo de uma mulher pertence a quem pode pagar por ele. Fiança de €1 milhão é uma vergonha. É uma justiça, de uma justiça patriarcal. Mas também tem gente comemorando a saída do Daniel, como é o caso da mãe dele. E aí é mãe, né? Ninguém pode julgar uma mãe. Ela postou fotos, Ana Lúcia Alves postou fotos do filho e agradecendo a Deus pelo Daniel estar agora em liberdade provisória. Lembrando que a mãe dele também está sofrendo um processo na Espanha, porque ela teria publicado, na verdade ela publicou e depois apagou fotos da vítima do Daniel, o que é proibido na Espanha. Amadeu. Socorro, agora vamos lá. Ele fica em liberdade provisória até o julgamento dos recursos. Dos recursos, né? Tem previsão? Não tem, Amadeu. Porque a defesa do Daniel está pedindo absolvição total. A acusação, ou seja, a advogada da vítima, está pedindo pena máxima, 12 anos de prisão. E o Ministério Público pede 9 anos. Então, se essa pena aí aumentar, o Daniel, a qualquer hora, pode voltar para a prisão, pode voltar para a cadeia. Lembrando que, até agora, Socorro, ninguém sabe a origem, né, do dinheiro que ele conseguiu, né? Não. A imprensa espanhola, Amadeu, notificou agora há pouco que esse dinheiro não foi aquele que o fisco, que a Espanha deve devolver ao Daniel. Ele teria direito aí a 1 milhão e 200 mil euros. Então, a imprensa, isso de acordo com a imprensa espanhola, não foi esse dinheiro. E também, veja como é a vida, né? Não foi dinheiro do pai do Neymar, que está negando tudo. Não vamos mais dar um tostão aí para o Daniel, mas não daremos mais dinheiro. Se foi, não disse, né, Amadeu? Se foi, não disse. É, também ele pode ter passado o dinheiro, não precisa dizer que passou, a Poliana Oliveira. É, Amanda, enquanto isso a vítima está presa, né, na dor que ela está sentindo. No trauma, para sempre. Isso, ninguém tira essa dor dela, ninguém vai conseguir tirar. No trauma, Daniel, para sempre. Daniel aí conseguiu comprar, né, a liberdade dele, que triste. Que vergonha que
que a justiça faz nesse momento. Não é uma vergonha para a justiça. Justiça da Espanha. Mas é assim, mas é aquela coisa, está no sistema, a gente não tem muito o que fazer. Só lamentar. É só lamentar mesmo, só chorar. É assim, Marta? Infelizmente, a situação aí do pai do Neymar, ele tirando o corpo dele do meio dessa situação por livre e espontânea pressão, né? Porque isso, porque pegou mal. Depois que repercutiu mal para a cara dele, ele resolveu cair fora. Claro, louco era se ele continuasse nesse barco furado aí, mas infelizmente é como a Pauliana disse, só nos resta lamentar, uma vergonha total. Aliás, eu quero fazer aqui uma reflexão com o Franci e com o Alessio. Nós tivemos a situação do Daniel e do Robinho, que foi condenado. E de lá para cá eu percebo que há uma mudança no comportamento de muitas figuras. Dos parças jogadores, dos parças técnicos de futebol e parças da imprensa esportiva, que antes, desabridamente, passavam a mão na cabeça. Agora não, eu percebo que diante da onda da opinião pública condenando os dois, eles enfiaram, diz que a avestruz não bota a cabeça embaixo da terra não, diz que isso aí é só papo, é só lenda. Mas eles colocaram a cabeça embaixo o rabo entre as pernas, a Pauliana Oliveira. É isso, Franci? É isso, Amadeu, e esses crimes nunca foram admissíveis, mas infelizmente havia uma cultura de que os jogadores de futebol técnicos eram uma espécie de semideuses. Algumas pessoas ainda cultivam essa cultura, mas é algo que tem que acabar imediatamente. E cada vez mais a sociedade cobra uma posição até mesmo das instituições, como da CBF, dos cartolas, dos clubes de futebol contra crimes do tipo. Porque os jogadores de futebol, eles têm que ser um exemplo não só no campo, mas também fora do campo. Eles não podem acreditar que podem fazer de tudo e que não vai acontecer nada com eles. Mas eu ainda fico curioso, Amadeu, para saber de onde veio esse dinheiro para pagar a fiança do Daniel Alves. E eu não duvidaria que debaixo dos panos foram os parças dele, sim, no futebol, que obtiveram essa grana para conseguir libertar ele. E outra coisa, vale para jogador, técnico, pessoal do futebol, mas para as celebridades que se julgam acima do bem e do mal, Alessio. Amadeu, o posicionamento foi tudo que a gente não viu, né? Eu conto nos dedos as pessoas públicas que se manifestaram sobre esse caso. A gente teve, por exemplo, a Leila do Palmeiras, mas foi um caso, eu coloco até como exceção, logo após também... Mas depois que a Leila falou, o presidente da CBF foi no vácuo. Contenção de danos, né? Porque era um posicionamento muito aguardado, né? É a maior confederação do país... que deveria se manifestar, até porque são duas, como a Pauliana já comentou aqui no Jogo do Poder, são duas personalidades muito importantes para a história do futebol brasileiro. Agora, obviamente, mancharam toda essa história, mas a CBF precisava assim, se posicionar de uma forma mais clara, porque, querendo ou não, essas duas figuras fizeram parte da seleção por vários anos. Né? O Robinho, eu dispenso a participação do Robinho. Eu dispenso as duas também. O Daniel Alves tá ele estreou em Copa do Mundo em 2006. E jogou todas as Copas de 2006 Sim. até agora. E será que é coincidência que o Brasil perdeu todas? E qual foi a taça que ele conseguiu? Todas! Todas as Copas do Mundo o Daniel jogou de 2006 até agora. Fato. O Brasil perdeu todas elas. Enquanto isso, o Vini Júnior chorando em entrevista coletiva porque é vítima de racismo. Você vê os extremos dos atletas. E o Brasil jogou sem eles. Que dia foi? Foi sábado. Jogou sem eles sábado, sem Robinho, sem Daniel e sem... O Neymar e ganhou. Nossa, não sei se quem talvez, diria, né? Um peso que vamos para a Rússia. Que coisa sádica, Socorro. É a manchete da Socorro aí. Olha lá, França. Rússia prende 4 acusados de ato terrorista que matou mais de 100 pessoas em Moscou. Vaza vídeo de suspeito tendo orelha decepada e sendo obrigado a comê-la. Socorro, Amadeu. Pois é, os 4 acusados desse atentado na última sexta-feira em Moscou já estão presos. Os 4 são acusados de terrorismo e a pena na Rússia, Amadeu, é prisão perpétua.
a Rússia tem a prisão, está muita gente já pedindo na Rússia a volta da pena de morte, após essa, porque há na Rússia, mas também a Rússia suspendeu. Então, se a Rússia quiser, se o presidente Putin quiser, ele volta com a pena de morte para essas quatro pessoas acusadas de terrorismo, muita gente na Rússia está pedindo. Os quatro mataram 137 pessoas e deixaram quase 200 feridas. Eles apareceram no tribunal, a gente vê as imagens aí dos quatro no tribunal, muito machucados, né? Seriam aí evidências de que eles foram torturados. Um dos acusados não conseguia andar, ele foi levado em uma cadeira de rodas, a gente também tem as imagens aí desse acusado em cadeira de rodas, e ainda segundo a agência Reuters, um outro acusado, ele perdeu um olho, ele já estava sem um olho. Seriam do Tajiquistão, que é um país, que é uma ex-república da União Soviética, dois já confessaram, já assumiram culpa, eles ficam presos aí até 22 de maio, quando deve ser o dia que vão marcar a data do julgamento, mas se o julgamento não for marcado nessa data, a Rússia também pode aí prorrogar essa prisão. Há vários vídeos circulando no momento da prisão, a Rússia que já condecorou os agentes, os soldados que fizeram a prisão dos quatro acusados, e tem um vídeo, Amadeu, que aparece os agentes cortando a orelha de um dos acusados e colocando um pedaço da orelha na boca, para que ele engolisse a boca que acabou, a orelha que acabou de ser cortada. Também vazaram outros vídeos, não sei se vazaram ou foi de propósito, do interrogatório, em que um dos acusados também recebia choques elétricos. Além desses quatro presos, mais sete também foram presos que teriam participação, teria algum tipo de ligação com esses ataques. O Estado Islâmico, na verdade, é um braço do Estado Islâmico, o Estado Islâmico K, que foi fundado aí no Afeganistão, ele se responsabilizou pelos ataques, que recrutou as pessoas, que ele inclusive divulgou imagens, a gente viu aí essas imagens, foram imagens divulgadas pelo Estado Islâmico, foram verificadas e realmente são verdadeiras do dia do ataque, mas para o presidente Putin sugere aí que tem Ucrânia nessa participação. E, inclusive, o Kremlin não comenta, mesmo o Estado Islâmico assumindo, revelando, divulgando os vídeos, o Kremlin não comenta essa responsabilidade do Estado Islâmico, diz que não comentem quando não acabarem as investigações. Por conta disso, a França já aumentou o nível de alerta no país, está no mais alto agora, contra terrorismo, porque o presidente Macron deu uma entrevista hoje e disse que esse mesmo grupo já tentou recentemente ataques na França. A Itália também anunciou agora há pouco que também já elevou o nível, o alerta de terrorismo no país. Amadeu. Fanatismo religioso, diz Estado, se for Estado Islâmico, como eles alegam. Fanatismo religioso em nome de Alá, de um Deus, do Maomé, de alguém que eles acreditam que cegamente. E olha o que é que acontece. Meu Deus, atenção, socorro, mas temos uma luz no fim do túnel. É a manchete 2 da Socorro, France, com relação à guerra Israel-Gaza. O que, que diz aí, France? Conselho de Segurança da ONU aprova resolução exigindo cessar fogo imediato em Gaza. Socorro! A primeira vez, Amadeu, pela primeira vez, dia 7 de outubro, o Conselho de Segurança da ONU aprova uma resolução que pede cessar fogo imediato em Gaza. Já havia aprovado duas antes, mas só falava em questões humanitárias. Cessar fogo foi a primeira vez. São 15 países membros, 14 votaram a favor, só um teve abstenção, que foi os Estados Unidos. A gente vê aí uma clara mudança de direção dos Estados Unidos, que sempre vetava, sempre era contra. Agora eles simplesmente não votaram. Teve abstenção, mas a embaixadora que a gente vê aí, a embaixadora explicou por que abstenção. Diz que é porque a resolução não condena as ações do Hamas. Bem, o que, que acontece agora, Madeu? O que, que pede essa resolução? Cessar fogo imediato durante o Ramadã. Tem mais ainda duas semanas do Ramadã. Acaba o mês sagrado do Islã. Acaba 9 de abril. Pede a libertação imediata incondicional dos reféns. Então, cessar fogo imediato, libertação imediata e incondicional dos reféns. Mas atenção, Amadeu, não vincula cessar fogo
a libertação dos reféns. E também pede garantia de acesso humanitário. Essa resolução foi apresentada pelos 10 países que não são membros permanentes: Argélia, Equador, Guiana, Japão, Malta, Moçambique, Coreia do Sul, Serra Leoa, Eslovênia e Suíça. Já teve consequências, porque o primeiro-ministro de Israel, Benjamin Netanyahu, logo após esse voto, essa votação aí, já cancelou a viagem de uma delegação de Israel para Washington. Eles iam discutir aquela operação terrestre em Rafah. O primeiro-ministro de Israel cancelou, porque disse que isso foi aí, essa abstenção foi um recuo da posição dos Estados Unidos. E que dá ao Hamas a esperança de que a pressão internacional vai permitir um cessar-fogo sem a libertação dos reféns. A Casa Branca lamentou, disse que essa atitude do primeiro-ministro foi uma decepção. Agora a gente vai esperar se o Hamas e se Israel vão atender aí o que está pedindo a resolução, Amadeu. Até onde vai o fanatismo do Netanyahu, hein? Obrigado, socorro, até amanhã. Boa tarde, até amanhã. Agora, atenção, hein? Você que está em casa...